E aí, meu povo, tudo bem? Bem-vindos ao podcast da Octopus Discos. Meu nome é Sara Santos e estamos aqui para mais um quadro Mano do Céu. E hoje a nossa viagem vai ser lá para o Nordeste dos Estados Unidos. Então, bora aterrissar num estado aí que tem um nome bastante complicado, trava-língua. Vamos aterrissar em Massachusetts, na cidade de Boston. Ajeita aí seu donut, seu cafezinho, porque hoje a indicação é de uma banda instrumental americana chamada Lettuce. Mano do céu, controla o volume e segura o alto-falante. Vocês querem? Então toma! Essa música se chama The Force e é do quarto álbum do Lettuce, que se chama Crush. E Crush mesmo, né? Porque esse disco sai esmagando tudo, pelo amor! E agora é hora de conhecer melhor a banda, que pra mim é uma das melhores bandas de funk ativas, sem choro nem vela. O som dos caras é simplesmente surreal. A banda Lettuce se formou em 1992, em Boston, e atualmente é composta por 6 integrantes, que são o Adam Deitch na batera e percussão. E eu queria fazer um comentário aqui, porque eu sou muito fã do Adam, o batera. E o que me chamou, o que me pegou mesmo no Lettuce a primeira vez que eu ouvi, foi a batera. Mano, esse cara é embaçadíssimo. Todos da banda são muito fodas, são músicos assim maravilhosos, mas o Adam tem um lugar especial na minha mente. O cara é muito bizarro na bateria, insano, insano. Bom, continuando. E no baixo temos o senhor Eric Jesus Combs, que já tocou aí com o Kanye West, já tocou com o Snoop Dogg, já escreveu música pro Janet Jackson. É um baita músico, um puta baixista. Essa banda aqui, gente, é uma mancada, sério mesmo, uma mancada do começo ao fim. Bom, vamos pro próximo. Temos o Ryan Zoides no sax, temos o Eric Benny Bloom no trompete e temos o Nigel Hall nas teclas e nos vocais. Nigel Hall, inclusive, que tem uma voz absurda e vocês vão ouvir mais pra frente aí. Então o Lettuce tem aí seus 30 anos já de estrada e a banda foi formada por uma turma de melhores amigos e assim eles se definem até hoje. É, eu que tive banda durante muitos anos com grandes amigos meus, que são até hoje meus irmãos, assim. Então dividir valores, né, a mesma sinergia da vida com a sinergia musical é uma coisa incrível, assim. A música flui, ela acontece, sabe? É mágico, eu diria. E, pô, admiro demais os caras, fantástico. Agora vamos falar um pouquinho aqui do nome da banda. Vamos falar do nome Lettuce. Quando eu escutei a primeira vez, eu pensei, mas que diacho de nome é esse? E quem coloca o nome da banda de alface, mano? E aí eu fiquei encucadíssima, falei, meu, que é? Até que eu descobri a razão. E a história é a seguinte, muito boa a história por sinal. Quando os caras começaram a tocar lá nos clubes de jazz de Boston, eles colavam lá, né, nos shows e tal, tava a galera que já tava ali no meio, nas jams, já era conhecidinho e tal, e eles pediam pra tocar. Então eles chegavam pros caras que já estavam tocando
e pediam. Literalmente, eles falavam, vocês deixariam a gente tocar? Deixa a gente tocar? Então, eles chegavam e falavam, do you let us play? Do you let us play? Mano, essa piada é muito próxima nossa, cara, mas é maravilhoso, é muito bom. E daí que vem o nome Let Us, do you Let Us Play. Então assim, né, Let Us é uma banda com um monte de músico animal, e os que estão presentes na banda, né, que são os integrantes atuais, e também os ex-integrantes são baita músicos, inclusive dois dos ex-integrantes da Let Us, lá do comecinho, foram para outros projetos, e um deles é o Soul Live, mano, que é uma banda, um trio. Na verdade, eu sou muito fã dos caras, e dois do trio são ex-integrantes do Let Us, que são o Eric Krasno e o Neil Evans. Olha que louco! E para quem não conhece Soul Live, meu Deus, por favor, stop aqui, Soul Live, meu, fantástico. Então, Let Us é isso, gente, é uma baita banda de funk, que respeita muito as raízes do funk, do soul, carrega muito isso nas músicas, preserva e carrega. Então, quando a gente tá ouvindo Let Us, a gente ouve um pouco também de Earth, Wind and Fire, a gente ouve um pouco de Parliament Funkadelic, um pouco de Tower of Power, um pouco de James Brown, a gente ouve um pouco de Rufus e Chaka Khan, um pouco de Miles Davis, um pouco de Herbie Hancock, um pouco de Curtis Mayfield. Enfim, gente, é um panelaço aí de influências absurdas, absurdas, com um lance todo moderno, inclusive muito influência de metal, gente. Porque metal e rock and roll, né, mano, tem momentos do Let Us que são muito agressivos, sabe? São total aquela pegada rock and roll pesada pra caramba, assim. Fantástico, gente, isso é lindo, isso é a música vivendo no seu auge de criação, de liberdade, sabe? É uma coisa linda. Agora vamos pro arrebento, e eu vou seguir aqui a ordem cronológica dos álbuns, beleza? E vou mandar uma do primeiro disco deles, o Outta Here, de 2002. E apesar do Let Us ser uma banda majoritariamente instrumental, vez ou outra tem vocal nas músicas, e eu escolhi justamente uma dessas que eu amo, então vamos ouvir Twisted. Tony Smith, maravilhosa Tony Smith, é quem canta esse som aqui e quem escreveu a letra também. Um petardo! Agora vamos pro segundo disco, o Rage, de 2008, e eu vou tocar a música King of the Burgs. We'll be right back.
seria da minha vida sem o Groove? E, meu, nesse álbum aí, o Rage, do Letters, tem um cover de Move On Up, do Curtis Mayfield, com o Duel cantando. Olha, gente, ouçam, beleza? Vocês têm que ouvir aí, porque agora eu tenho que partir pro próximo álbum, que é o Fly, de 2012. Então, bora ouvir Bowler. Agora, vamos pro quarto álbum do Let Us So Crush, de 2015, que foi o que a gente começou aqui o episódio ouvindo com a música The Force. Então, vamos escutar aqui a próxima música do Crush, que é uma paulada chamada Phyllis. Sério, esse disco, pra mim, o Crush, é uma obra-prima e é um divisor na carreira do Letters, mano. Pelo menos na minha opinião. É de ouvir de joelhos, pelo amor de Deus. Agora vamos pro próximo álbum de 2016, o Mount Crushmore. E no Play, a música que leva o nome do disco. Então, vamos ouvir Mount Crushmore.
é muito pesado, Leros. Puta merda, vai cair a mesa aqui, vai cair tudo. E em 2017, gente, eles lançaram também um baita álbum, que é o Witch Steel, que é um tributo a Miles Davis, depois vocês confiram lá. Mas agora eu preciso ir pro sexto álbum, que é o Elevate, de 2019, que inclusive foi indicado ao Grammy de melhor álbum instrumental. Pensa! Agora bora ouvir Trapezoid. Muita tiração, ouvileros, sério. É bomba atrás de bomba, é petardo atrás de petardo, é morteiro atrás de morteiro. A gente não sabe nem onde se esconder. Meu Deus, que som é esse? Puta que pariu. E, gente, nesse mesmo álbum do Leros, o Elevate, tem um cover de Everybody Wants to Rule the World, do Tears for Fears, que, gente, é uma baita música. E, sério, o cover que eles tiram é lindíssimo. Vocês precisam ouvir, mas não dá pra tocar tudo aqui, né? Senão o episódio vai pra, sei lá, 40 minutos, enfim. É o tecladista que canta, o Nigel Hall. E aí vocês vão poder entender o que eu falei lá no começo, que ele tem uma voz maravilhosa. Calma, pera. Acabei de mudar de ideia. Eu vou tocar. Vou tocar sim. Vou tocar um pedacinho dessa música aqui, porque esse cover é lindo e eu acho que vale a pena. Então, bora escutar um trechinho aí de Everybody Wants to Rule the World, que é do Tears for Fears, na lindíssima execução do Leros.
agora bora pro próximo e último álbum, o Resonate, de 2020, e vamos ouvir a música Blaze. Meu pai, que banda! E Letters é isso aí, é funk, é soul, é rock and roll, é jazz, é hip hop e é lindíssimo. E chegamos ao final do episódio. Espero que vocês tenham gostado da indicação de hoje. Confiram a loja que tá cheia de coisa maravilhosa, gente. Tem vinil e tem azulejo decorativo para enfeitar a parede da casinha de vocês e para dar de presente também. Se vocês verem os azulejos que tem do Stevie Wonder e da Nina Simone, eu não respondo por mim. São muito lindos, sério. E é coisa exclusiva que vocês não vão encontrar em nenhum outro lugar. Então visitem www.octopusdiscos.com.br, visitem o Instagram da Octopus, @octopusdiscos, e conversem comigo por lá, gente, também. Eu amo receber as impressões de vocês dos episódios e vou ficar super feliz com as mensagens. Se você já ativou o sininho para receber a notificação dos novos episódios, parabéns! Se ainda não fez, ativa lá. E aproveita para me avaliar também, beleza? E é isso, gente. Boa semana para vocês. Aproveitem Let Us and Let Us Play. Um beijo e até a próxima segunda.